Olha o barulho aparente. Gente, estamos com uma RAV4 na nossa ferramenta da Ruidcar aqui em Novo Hamburgo. Quero compartilhar com vocês o que é uma assertividade no diagnóstico, tá? Estou com o nosso técnico aqui embaixo. Gente, vou mostrar o barulho para vocês aqui e assim que o técnico firmar, o barulho vai cessar, tá? Bora, Wagner. Soltou? E porque eu gosto de compartilhar com vocês, gente, é um movimento, não é demorado, o cliente está aguardando, o técnico está demonstrando para ele, a gente consegue ter um diagnóstico assertivo aqui em torno de 1 a 2 horas entre o tempo de testar com o cliente, o tempo de diagnosticar e mostrar para ele uma solução. Então tu tá esperando o que para marcar o teu horário? Manda mensagem, a gente faz um agendamento e se tu tiver dúvidas, eu tô aqui para sanar.